apresenta os vídeos aí no YouTube e a galera curte bastante. Então, galera de Ouro Preto, a desgraça desse menino, tá menino miserável, essa peixeira de novo. Vou matar essa desgraça no cacete. Deixar aquela miséria vir pra cá, aquela desgraça. Mas eu vou dizer pra deixar pra pegar essa sua vídeo, Otávio. E foi pra ser engraçado? Eu vou pegar essa cacete de vida, velho. Desgraçado, vem pra aqui, miserável. Vai dar o muro, vai. Vou matar tu, infeliz. Derruba o muro, você vai? Ele derrubar seu pé do vidro, seu desgraçado. Vem pra cá pra ele matar? Não, eu vou ficar dentro. Eu vou te me dar e te apertar, não. Ah, pois é, vem pra cá que eu vou dar o prestado do pé do vidro, seu infeliz. Derruba.